Esse projeto visa levar as obras de João Simões Lopes Neto às escolas que trabalham com teatro, né? E oportunizar então que essas escolas montem João Simões Lopes Neto, fazendo com que a comunidade escolar se integre às obras de João Simões Lopes Neto. Depois nós vamos ter toda a parte de oficinas, que são oficinas que vão capacitar essas escolas a terem uma melhor qualidade nos figurinos, cenografia, maquiagem, iluminação. E posteriormente vai vir a mostra, né, Simões, que essa mostra pressupõe a apresentação de todos os trabalhos que as escolas fizeram, das duas escolas que estão inscritas. A partir daí, então, nós temos uma circulação pelos bairros, que vai levar esse teatro de Simões Lopes Neto às escolas dos bairros que não têm teatro. É extremamente importante quanto a atuação do ator é essa, o vestir o personagem, sabe, essa que é a segunda pele, é que o vestir está sempre ligado à figura humana. Essa, ao mesmo tempo, tu cria o personagem, todas as suas características físicas, psicológicas e como ele vai se vestir. Então é extremamente importante, porque às vezes é um erro muito comum no teatro, é exatamente deixar essa parte em segundo plano. E essa, a parte plástica do espetáculo, acaba virando uma simples decoração, tu entende? Enquanto não é. É uma parte fundamental do conjunto. A importância desse projeto, primeiro, é de divulgar a obra de um escritor pelotense que até eu, né, conhecia muito pouco, né? Então tem essa coisa, né, do resgate do valor cultural da cidade. E aí, então, juntando com a parte de teatro, né, também a gente fica sabendo, através desse projeto que eu fiquei sabendo, que ele tinha escrito peças de teatro, isso eu não sabia, né? E, consequentemente, os alunos também não sabem, né? E essa possibilidade, assim, ó, que o projeto está oferecendo de oficinas de cenografia, figurino, maquiagem, que é uma coisa muito difícil, iluminação, quer dizer, tudo isso são elementos do teatro que a gente tem pouco acesso, né? Por exemplo, a gente aqui em Pelotas não tem nem a universidade de cênica, o curso de licenciatura em cênica, né? Teatro. Então, na verdade, a gente conhece pouco disso. E outra coisa também que é importante no projeto é o convívio com os outros grupos. É maravilhoso ver esse teatro, essa visão daqui que vocês não estão tendo. É maravilhosa. Eu estou vendo esse teatro, essa joia que nós temos em Pelotas, cheia de estudantes, né, de gente interessada na cultura da nossa terra, no nosso teatro. Então eu quero começar agradecendo a todos vocês, alunos, professores, das escolas participantes desse evento, por estarem aqui, por vir prestigiar os colegas de vocês, os professores de vocês, todas as pessoas que se envolveram com esse projeto. Muito obrigada. Quero também agradecer aos nossos patrocinadores, né, sem os quais esse evento não se realizaria, que é a CE e a COPESUM, que através da Lei de Incentivo à Cultura estão viabilizando a recuperação da Casa de Simões Lopes Neto e viabilizando também, a COPESUM e a CE, este evento. Eu quero agradecer aos nossos apoiadores, nossos parceiros, a Universidade Católica de Pelotas, a Universidade Federal de Pelotas, o SESC, e um agradecimento muito especial às Secretarias Municipais de Cultura, a pessoa da nossa secretária Beatriz Araújo, grande parceira do Instituto Simões Lopes Neto já há anos, e à Secretaria Municipal de Educação. Quero então agradecer ao professor João Manuel Peio, nosso secretário. Quero fazer um agradecimento também muito, muito especial ao coordenador desse projeto, a Seles Moreno, que foi o estimulador de tudo isso, né, e a ele devemos o sucesso que hoje nós estamos verificando aqui. Obrigada, Seles. Quero agradecer a Roberta,
Maná da Ato, que é a nossa produtora cultural, tem trabalhado incansavelmente para o sucesso de todos os nossos projetos. Não quero deixar de agradecer também aos professores, né, que deram, os responsáveis, os oficineiros, responsáveis pelas oficinas, o G. Fonseca, a Martira Franco e o Ricardo Lima, né, que trabalharam com vocês durante esses meses. E, finalmente, quero fazer um agradecimento às escolas participantes desse evento, ao Colégio Municipal Pelotense e à direção da Eliane Pederzoli, ao Instituto de Educação Assis Brasil e à direção da Clarice, à Escola Joaquim Duval, à direção da Dagma Colombi, à Escola de Ensino Fundamental Castro Alves, à direção da Virgiane Santos, à Escola Padre Anchieta, com a direção da Tainá Blanc, à Escola Ferreira Viana, com a direção da Regiane Santos de novo, e a Escola Francisco Carúcio, com a direção do Menino Flores. Porque a presença hoje maciça de vocês aqui mostra que ele veio para ficar. Então, ele é aberto a todas as escolas de Pelotas, todas aquelas que queiram participar. E quanto mais escolas participarem, mais nós estaremos realizando os nossos objetivos. Que são quais? Aproximar a literatura do João Simões Lopes Neto dos nossos jovens. Nós queremos é que vocês, os jovens de Pelotas, as crianças, conheçam a obra maravilhosa desse grande escritor que nos distingue, nos singulariza, e tudo o que está por trás dessa obra, né, a nossa relação com as nossas raízes, com as nossas tradições, com o nosso ser gaúcho e com o nosso ser pelotense. Esse projeto do Mostra Simões, ele é importante em várias questões para a escola. Primeiro, porque ele leva a literatura gaúcha, através de um escritor gaúcho pelotense, muito importante, talvez o mais importante da nossa cidade. Em segundo, a linguagem teatral, que as crianças podem expressarem-se de diversas formas, e sendo o teatro uma forma das mais ricas, desenvolve também a criança em todos os aspectos. Para mim é muito bom. A gente vai poder se apresentar em todas as escolas da cidade de Pelotas. E para mim é uma alegria levar o teatro que eu faço, que é na periferia. Para mim é muito bom. Levar o teatro na periferia. Porque a gente sabe que a população da periferia não vem ao centro, né? Não vem muito ao set, não conhece. Então é uma possibilidade que eles vão ter de assistir o teatro e conhecer também a obra de Simões Lopes.